perdeu tudo, né? Praticamente está perdido, né? Tentar apagar ali para salvar aquele último lá. Tem o último ainda, né? Tá chegando próximo. Ah, já pegou fogo. É o último carro. O último carro lá pegou fogo, né? Olha lá. Acabou de pegar lá. Nós paramos lá no ponto fiscal para bater pneu, meu pneu estava furado, nós viemos de lá aqui. Eu postei ali, que está demorando a chegar, depois chegou de carro lá. Será que eu vou pegar no seu lado? Já que a gente quer que eu peguei a carro. Não, vai parar aí, vai parar aí. Já pegou fogo tudo. Não, mas nem da metade daquela dá para se salvar. A metade daquela que se foi. Tinha que dar vontade de chorar. O motor está zerado aí. Quando tem uma coisa dessa, dá vontade de chorar. Tá? O chuvô parece que aumenta mais. Então chore. Eita, meu Deus. Mas a magreta tá apressando. Cadê, velho?